Boa noite, pessoal. Estamos aqui no Esporte Clube Pinheiros. Vamos transmitir aí a partida categoria cadete Super Paulistão entre Esporte Clube Pinheiros e Hércules B. As equipes já estão posicionadas. Esporte Clube Pinheiros lá no lado esquerdo, com seu uniforme azul e preto. Temos aqui do outro lado a equipe do Hércules, um canto também ali, concentrado, com seu uniforme amarelo e verde. Vamos aguardar aí o início da partida. Thank you.
os atletas já estão entrando para a apresentação, as duas equipes, Pinheiros e Hércules. Conhecido Hércules, conhecido Pinheiros. Boa sorte aos atletas, que possam fazer uma excelente partida. Posicionado para dar o time de saída, tem a posse da bola nesse primeiro tempo. Autorizado o início da partida, Hércules inicia a passe de bola com o assunto do pivô. Olha a bola ali, pela camisa de Giroto, tentou a pinta, passou com o central. O goleiro conseguiu tirar, mas foi marcado 7 metros ali. A arbitragem marcou 7 metros lá. Vamos posicionar mais próximo aí, para a gente ver a cobrança do atleta. O atleta Giroto, goleiro do Pinheiros. Vamos ver. Posiciona a defesa novamente. Ó, central tentou, vai passar por ponta. Nicolas não conseguiu. Tentou a finta de braço. Vai tentar entrar. Lá, fora,
tentou o passe pro pivô, mas o pivô estava dentro da área. Invasão do atleta do Hércules. Pinheiro sai trocando passe. Arthur. Chileno. Empatado em 3-3. Na trave, bola na trave, retorno ficou, rebote com o Pinheiros. Trabalha a bola, vem atrás. O Arthur ali continuou com a marcação avançada. Atleta número 7 do Pinheiro. Tentando tirar ali o passe. Começo pra fora, o de outro. Passe ali pro Adam. Segura um pouco. Placar é 3-3, 6 minutos de quinto jogado. Tá batendo dois, tá? 2 minutos ali com o Nicolas, tá com o Nicolas, tá com o na hora da finta lá. Vai por ponta, opa! 7 metros lá. Botando o pé ali, foi encurtar, colocou o pé, 7 metros lá, cobrança, vamos aproximar ali, cobrança feita pelo Adam. Adam e Gabriel no gol. Você vai direto no corpo dele? Para o Pinheiros, último gol do lado. Atleta número 9 do Pinheiros. Fazer a troca de bola ali. Sacola. Ei, goleiro, não retrasa a bola. Hércules com um atleta a menos, tirou o goleiro, colocou mais um atleta na linha. Goleiro vem agora. Pinheiro sobe marcação individual. Hércules tem dificuldade de trabalhar a bola aqui atrás. Ah, perdeu a bola.
Recupera a bola do Pinheiros ali na marcação individual. Lucas! Vai! Completou a equipe agora do Hércules, 6 contra 6 na linha. Placar do jogo, 6-3 para o Pinheiros, 8-58 jogado. Marcação do central ali, central com dificuldade. Faz um desmarque, sobe com a cabeça. Está parado lá. Estou tirando o raiz, pô. A 4 pegou lá no ponto ainda, o ponto pegou. Marca, passou com ponta, luta. A arbitragem já sinaliza para retornar à quadra os atletas. Posse de bola é do Hércules. Girou, faz troca defensiva. De bola é do Hércules. Uma tentativa ali de infiltração, o atleta foi marcado. Tentou passar uma área ali, não conseguiu, ficou no Pinheiro. Arthur recuperou a bola, sai rápido aqui. Vai passar para longe, então um passe mais rápido, vai bater no pé. Bora de novo. Conta de ataque do Pinheiro. Boa, de novo. Calma, vem, respira. Alto, olha lá. É você mesmo, tio. Passe vai, João Marcelo. João Marcelo, você pode passar e você desdobrar. Você é do pivô. Thank you.
chute. Ah, tá sendo pivô, não deu. Dá bastante dificuldade aí pro goleiro. Mais uma bola aí para o Pinheiros. O placar é 8 a 5 aos 12 e 30 do lado. Bola para fora. Tentou uma vassourinha ali, pintou. A bola foi para fora. Pinheiros já sai rapidamente do outro lado. Arthur, Lucas, Adam. Ô Nicolas, quando eles fizeram isso. Ah, já saiu de novo lá. Fica. Quando eles fizeram isso, todo mundo não conseguiu segurar a bola. Naquela nova cinta da camisa, 3 de 22 jogadas. Deixa o cara. Antes ele não pode deixar o cara correr e entra na frente do cara. A gente acabou de falar, pô. Não pode fazer isso. Mas a ideia não era essa. A gente não falou que tem que subir. O terceiro, tem que ficar o dentro. Tá bom, ficando subiu a armadura para passar assim. Tirou! Tirou!
Roger, que é um atleta direito. Vai! Esse é o motivo dos dois minutos. Eu quero saber se passou alguma coisa. Pinheiros aí sobe marcação em cima. Praticamente marcação individual ali no Hércules. Conseguiu aí passar com tranquilidade na finta. E eles continuam marcando individual. Marcando todo mundo aqui em cima, no meio da quadra. Tentou passar no ponta. Falta marcada lá no canto. Posse de bola do Hércules. Tentou passar por conta lá, não conseguiu, falta. Falta marcada. Falta. Passivo, finalizou passivo ali. Falta. Falta marcada lá. Vai ter que chutar. Falta de novo. Falta lá no ponto. Já vai retornar o atleta em 2 minutos. Linha de fundo lá, com a mão do bloqueio da defesa do Pinheiros. Posse de bola ainda do Hércules, ainda passivo. Marca 22, girou com um chute dos 9 metros lá no ângulo. Tentou o passe com o pivô. O pivô tá bem marcado lá. Cobertura bem feita pelo atleta número 11. Ajudando o Arthur ali. 16, vai pro chute. Chutou. Bola ficou no chão. Foi sem força. Entrando agora o Guriano. O atleta número 12 do Pinheiro. Goleiro. Calma, calma.
pro chute. Aqui contra o Pinheiros. Para o Pinheiros, 21:57 jogado. Agradecendo ao pessoal aí que está participando, que está assistindo a live. A gente agradece muito aí, a gente abriu esse canal para divulgar nosso esporte. Os apaixonados aí, quem gosta bastante. A gente transmite os jogos aí da, principalmente da categoria cadete feminina do Esporte Clube Pinheiros. E sempre que possível a gente transmite dos meninos também, infantil, cadete. Amanhã possivelmente nós vamos transmitir, se não tiver transmissão oficial, nós vamos transmitir o jogo do Juvenil Super Paulistão também, entre Pinheiros e Hércules, amanhã à tarde. Mas a gente posta nos stories lá no Instagram, acompanhem lá. Vamos transmitir amanhã jogo do Super Paulistão Cadete Feminino, às 17 horas, Pinheiros e Centro Olímpico. Então amanhã às 17 horas a gente já tem transmissão aí das meninas do Cadete, aqui do Pinheiros, que vão jogar contra o Centro Olímpico. Se não houver transmissão do Juvenil, nós vamos transmitir aqui também, mais à noite aí, o jogo do Hércules e Pinheiros. Partida vale pelo Super Paulistão. Alguns atletas. Conta. Gol. Gol do Pinheiros, número 5. Cada número 5 do Pinheiros ali fez um gol no curto. Passo com ponto, vamos.
ficou a exposição ali. Arthur atuando no 7 aí, abrindo mais uma bola para o Pinheiros, 14 a 11, 25 e 20 jogado. Cruzamento de com Giroto, cruzamento de canhoto lá. Pinta, excelente pinta. Com todo o passo que pivô, não deu. Vou passar na frente já. Né? 26 minutos jogado. Uma bola aí para o Pinto. Passada muito larga, representa, mas jogados já, pessoal. No intervalo do segundo tempo, a gente deixa a live aberta, viu? Defesa do goleiro do Pinheiro, se a gente deixa a live aberta, só vai ficar sem som. Pra gente não cortar a transmissão. Meu amigo! Será, Edu? O que eu tô fazendo lá? Ô, Giroto, você tem um banco que a gente deixou um banco pra você. Olha esse atrás. Vai, Giroto. Arthur, mais um gol do Pedro. A gente arremessou tudo ali. Fez uma finta pra dentro. Aproveitando ali que o pivô tá fazendo bloqueio. Ótima visão, excelente chute aí, mais uma bola para o Pinheiros. Falta. Dois minutos ali. Arthur. Marcou mais firme, 22. Arbitragem também aí, que é falta para dois minutos. Pinheiros com atleta menos, faltando menos de dois minutos para finalizar. Saída aí com mais tranquilidade, traga de duas bolas, faltando pouco tempo aí para finalizar a parte do jogo. O cachorro fica aqui na armação direita, marcação individual lá no lado. Tá fora, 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 tá f
da vantagem de uma bola. A gente vai deixar lá de aberto, a gente vai parar então no segundo tempo, fez uma campanha ali no intervalo. Agradecendo mais uma vez aí, pessoal. Já a gente retorna, tá?
a retornar a partida. A posse de bola agora do Pinheiros. Coloquei o tripé um pouco mais alto aqui. A gente estava perdendo muito aqui nessa lateral do lado esquerdo. Vamos ver se assim fica um pouco melhor. Pinheiros agora sai com a posse da bola. Ei, a troca, hein? Arthur, a troca. Chute do Adam, bem no cantinho, lado longo. Mais uma bola para o Pinheiros, 17 a 15 ao placar. Finalizado passivo ali pela arbitragem. Roubada de bola do Arthur Pinheiros. Já sai no contra-ataque sozinho e gol! Gol! Começando no contra-pé do goleiro Gabriel. 18 a 15 ao placar para o Pinheiros. Pinheiros aí abrindo mais duas bolas de vantagem. Aí marcando os dois, armador. Tem que colocar aqui ali, infiltração, não deu. Tirou, outro vai pra cima. Dois minutos ali pro outro. Pinheiros agora com atleta menos. Falta marcada lá em cima do Giroud, do Adam, fazendo a falta. O passe de ponta aqui, outra tentou a finta de braço, não conseguiu lá no ponto agora. Tem um braço bem aberto na ponta lá. Difícil defesa pro goleiro. Sem goleiro agora, entrando mais um atleta na ponta ali. E ele está com um a menos. Mas tirou o goleiro. Adam vai pra cima. Finta de braço, pivô. Gol! Gol do atleta número 11 do Pinheiros. Cobrança aí feita pelo Hércules. Falta marcada. Passivo, hein? Sinalizado passivo. Então o chute lá, o Adam marcou o braço. Vou arremessando pra fora, mas a falta foi marcada antes. Tá sinalizado passivo ali. Tem que finalizar. Andado com a atleta direita ali. Posse de bola com o Pinheiros. O goleiro já sai passando ali com o Arthur, número 7. Vem aqui no, na armação esquerda pro Adam. Tentou fazer o chute ali, defesa do Gabriel, mas a falta foi marcada antes. 19 a 16 aos 4:33 do segundo tempo.
Bola na trave e ficou com o Schoff. Rebote do Schoff. Conseguiu recuperar essa bola aí. O Pinheiros poder trabalhar com mais tranquilidade. Gol! Gol do Arthur, atleta número 7. Uma bola no chão, quicada. Gabriel tentou tirar só com o pé, não conseguiu. Mais um gol aí para o Pinheiros, 20 a 16 aos 5 minutos. Olha a bola atrás, o Hércules. Arthur ali no avançado. Roubada de bola. Não conseguiu. Hércules recupera, tenta passar por ponta. E a bola foi pro central, passivo. Vai chutar. Defesa do goleiro. Excelente defesa. Muito boa bola. Parabéns pro goleiro. Adam. Tentou o passe ali pro Schoff. Roubada de bola ali. Interceptou o ataque ali, o contra-ataque. Lançamento do... Lançamento do Gabriel ali, o Arthur conseguiu interceptar, roubando essa bola, dando aí posse de bola para o Pinheiros. Pinheiros aí com 3 bolas de vantagem, 7:49 na posse da bola. Esse é o segundo tempo, Super Paulistão, categoria cadete, Pinheiros e Hércules B. Hein? Tá passivo o jogo, tá passivo. Defesa do Gabriel lá. Defesa do goleiro numa bola de 6 metros. Olha, golaço. Golaço ali do atleta número 11. Pegou a sua velocidade. Sozinho, fez a finta pra fora e conseguiu fazer um excelente chute ali no longo do goleiro, bola no chão. Mais uma bola para o Pinheiros, 21 a 18 é o placar. Hércules trabalha a bola aqui atrás. Chama o ponta ali. Os armadores cruzam. Direto. Alencar. Leva a bola pro centro da quadra.
nada. Continua o jogo. Acabou arremessando a mão do goleiro ali. Pivô. Tentou o passo ali com o pivô. O Hércules estava na cobertura. O atleta acabou tirando essa bola. O Adam. Ixi, falta de ataque lá do show. 21 a 18, 10 e 15 jogada. Essa categoria cadete. Partida válida pelo Super Paulistão, pessoal. Pinheiros aí com a marcação quase individual, hein? Tentou o passe lá, foi reto. Ficou com o goleiro do Pinheiros. Andou. Andada do atleta. Posse de bola ficou com o Hércules. Tentou o passe de pivô de novo, ficou na mão do goleiro. Ó. Arthur. Leão. Ficou com o Luca. Adam. Adam vai pra cima. 2 minutos lá, hein? 2 minutos pro atleta lá. Acabou puxando o Adam no arremesso ali. Atleta número 29. Falta marcada. Hércules agora com atleta menos. Adam, o ponta, Luca. Defesa do goleiro. Saltou muito bem, mas o chute ainda foi muito no curto. Defesa. Muito bem. Adam. Chute do Adam é uma pedrada. Golaço do Adam. Golaço. Uma bola no chão lá no longo. Um excelente arremesso. 22 a 18 é pra cá. Hércules trabalha a bola aqui atrás. O atleta girou, tá ali. Então a marcação praticamente individual, hein? Girou. 17, a lançada. 22 a 19 é o placar do jogo. Aos 13:30 jogado. Pivô. Muito forte a bola, acabou saindo pra fora.
uma jogada feita ali pelo central. Muito bem, muito bem. 23 a 20 ao placar, aos 14h46 do segundo tempo. Agradecendo o pessoal que está assistindo aí. Amanhã nós temos também o jogo do cadete feminino, Pinheiros contra o Centro Olímpico. A partir das 17 horas a gente vai transmitir a partida. Na quinta-feira nós temos Pinheiros e Corinthians no cadete e no juvenil. Vamos transmitir também. Isso é no feminino, tá? Não foi falta isso, meu Deus do céu. Oxe, eu achei que era falta lá, hein? No show lá. Tempo ali pra trocar a bola. Pinheiros no ataque aí, já posicionados os atletas. A arbitragem aí já autoriza. Autorizado aí no turno da partida. As duas torcidas já levantando
minutos e 40 jogado. Placar empatado em 23 a 23. Saindo ali rápido, Arthur, Luca, Adam. Golaço! Golaço do Pinheiros, atleta número 11. Excelente chute ali, Messi no destro. Pegou uma ótima bola lá na ponta, direita. Conseguiu fazer um excelente gol ali, abrindo a vantagem de uma bola para o Pinheiros. Bola de goleiro, poste de bola do Pinheiros. Pinheiros sai com o Luca. Vai jogar lá no Adam. Arbitragem, a gente solicita o retorno dos atletas à quadra para retornar a partida. A posse de bola aí é do Hércules. O Hércules aí está com uma bola a menos. 23, 24 Pinheiros. Trabalha a bola aí os atletas do Hércules, os três armadores. Pinheiros ali bem com Luca. Tendo avançado até o número 15 do Pinheiros. Hércules continua trabalhando bem atrás. O gol sobe. Trabalha a bola. Outro. Vai tentar o chute, passou lá por conta. Defesa do goleiro do Pinheiros. Excelente defesa. Maravilhosa defesa do goleiro. Tirando essa bola do longo ali, uma bola de meia altura. Muito bem. Chofe. Tentou o passe pro Chofe lá, acabou escapando agora. Ficou quanto?
Foi falta ali, não é mesmo do Arthur? Guarda, vai pra cima. Aê! Boa bola! Pra cima, pra cima, pra cima. Arthur! Interceptado ali pelo atleta do Pinheiros, conseguiu a posse da bola. Trabalha a bola ali o Luca, Adam. O Adam pra cima. Chugar o chão lá, acho que mudou lá. Vinte e cinco a 24, 23 minutos de jogada. Foi falta de ataque. Faz a armação ali, abre, vai vir para a esquerda, vai lá para a direita. Jogo empatado, 24-37 agora. Boa, Luca! Excelente chute de Luca ali, uma característica dele aí essa bola. Consegue filtrar com bastante tranquilidade ali. Ele pega a diagonal. Roubada de bola do Pinheiros. Luca vai pra cima. Gol do Pinheiros. Mais uma bola do Luca. Roubada de bola aí do Pinheiros. No ataque do Hércules. Abriu aí duas bolas. 27 a 25. 25 jogadas. É o segundo tempo. Ali.
bem posicionado, saiu de frente com o atleta, conseguiu fazer uma ótima defesa aí, não deixando o Hércules, então diminuir aí esse placar de duas bolas. Pedros aí tem chance de fazer mais uma bola. 26 minutos jogado. Placar é 27 a 25 para o Pinheiros. Amanhã estão todos convidados aí a assistir o jogo do Pinheiros Cadete Feminino contra o Centro Olímpico. Mais um gol do Adam. Gol do Adam. Pegou a bola de frente pro gol ali no meio. Um chute de apoio no chão, no longo. 28 a 25 é o placar do jogo. Amanhã então tem o jogo das meninas do Cadete, do Pinheiros e Centro Olímpico. Nós vamos transmitir a partir das 5 horas. Na quinta-feira nós temos o jogo das meninas do Cadete do Juvenil contra o Corinthians. Nós também vamos transmitir os jogos delas. Vai retornar aí a partida, Hércules vai ter a posse da bola, orientado aí os atletas pelos seus técnicos, tanto do Pinheiros quanto do Hércules, chegando ao final da partida, menos aí de 4 minutos para finalizar esse segundo tempo, Hércules trabalhando a bola bem atrás, Lucas continua fazendo avançado. Os jogadores aí estão sofrendo uma marcação um pouco mais. Passa a bola pro pivô. Gol pro pivô. O pivô acabou correndo ali pelas costas. Recebeu a bola com tranquilidade. Fez mais um gol aí para o Hércules. Diminuindo aí para duas bolas aí a vantagem do Pinheiros. Outro golaço do Adam, muito bem, Adam. Excelente, esse Adam é excelente, foi um chute espetacular. Mais uma bola dele, característica dele é o chute de 9 metros, abrindo aí mais um gol de vantagem para o Pinheiros. Pinheiros aí com 3 bolas na frente. Tentou ali o passe, escapou da mão, vai lá para sozinho do Pinheiros, número 11. Pinheiros, atleta número 11, 30 a 26 ao placar, Pinheiros abre 4 bolas no final do jogo. Primeiro momento aí que consegue abrir essas 4 bolas durante o jogo. Faltando aí pouco menos de 2 minutos para finalizar a partida. Hércules tentou um chute, mais uma bola de lançamento lá na frente com o Bruno. Vamos lá. Gol do Pinheiros! Mais uma bola para o Pinheiros. 5 bolas, 28, 16 jogados. Pinheiros aí vem abrindo uma vantagem. Tentou o pivô, tentou a finta, não conseguiu andar. Do atleta lá, posse de bola aí do Pinheiros. Arthur, Luca. Invasão do Luca Schultz lá.
bola do goleiro. 29-17 jogado. Faltando aí pouco menos de 40 segundos para finalizar a partida. O Pinheiros vai conseguir uma vantagem muito boa aí no final, depois dos 26 minutos. Defesa do goleiro do Pinheiros. Lançamento. Lançamento do Lucas Schultz lá na frente. Final do Luca Delta, 32-26. Defesa do goleiro do Pinheiros, mais uma defesa do goleiro. Final de jogo, vitória do Pinheiros. Placar do jogo é 32-26. Pinheiros conseguiu abrir uma larga vantagem aí depois dos 26 minutos do segundo tempo. Conseguiu abrir 6 bolas, estava vindo num jogo empatado. Posicionar ali os atletas, já agradecendo a todos vocês aí por assistir na transmissão. Já convido para amanhã assistir Pinheiros e Centro Olímpico, cadete feminino, a partir das 17 horas. Se não houver transmissão do juvenil masculino, Pinheiros e Hércules, a gente vai transmitir aqui, tá, pessoal? Mas aí a gente confirma depois nos stories lá no Instagram. Obrigada a todos, vão aguardar aí quem será o atleta destaque da partida e a gente finaliza a live e depois fica salvo o vídeo para vocês acompanharem, assistirem, compartilharem. Parabéns a todos os atletas, fizeram uma excelente partida, as duas equipes, todos os atletas com bastante disposição, jogaram muito bem, deram o seu melhor. Pinheiros conseguiu abrir uma vantagem no final, né? Abriu aí 6 bolas. Vamos ver quem será o atleta destaque, se será do Pinheiros ou do Hércules. Ela tem que ser tirar a foto ali, ó. Eu já escutei quem é, mas eu não vou falar, gente. Vamos aguardar. Não vou falar, mas eu escutei já quem é. Aê! Adam, atleta destaque da partida de hoje. Muito bem. Tá de parabéns. Realmente foi o destaque hoje mesmo. Olha lá, fazendo a foto oficial. Depois eu vou fazer a foto com os atletas. Eu sou certificada ali de melhor atleta da partida de hoje. Parabéns. Tá ali a foto dos meninos. Valeu, pessoal. Muito obrigada. Ele já até correu. Valeu, até a próxima. Amanhã, então, após as 17 horas, nós vamos transmitir as meninas do cadete feminina aqui do Pinheiros e Centro Olímpico. Valeu, até!